Muito bom dia, família Ondas do Sul, diretamente aqui de Uluwatu, com o drone boletim diretamente de Bali para a família Ondas do Sul. Galera, temos um swell, o swell deu uma reforçada em relação a ontem, mas não temos boas condições, as ondas estão um pouco cheias, balançadas, o swell tá meio estranha a formação por hoje aqui, mas temos onda, temos Uluwatu in the peak inside corner com algum tamanho, tem onda, dá para cair, fazer a cabeça, tentando achar o melhor momento. Agora é a maré seca, então em tese era para estar bem alinhado esse mar aí, mas não temos essa situação. Enfim, coisas da natureza, né, galera? Então vocês podem ver aí o Uluwatu 4 a 5 pés, mais para the peak, mais para inside corner. Depois, mais pro lado de lá, Impossible Zibinguim, o mar um pouco mais baixo, séries ali de 2 a 3 pés, demoradas, tem uma condição, formação regular, quem sabe regular a boa, mas nada de especial no dia de hoje. E é isso, gurizada, swell oscilando aí, né? Sobe e desce nos próximos dias, reforçando. Assim que tivermos mais ação, passamos a condição para vocês. Abraço!